geral, uma geladeira e um freezer portátil. É isso mesmo, galera. Olha só. Todos esses modelos aqui, ó, pequeno, grande, ó. Ó, um freezer e geladeira juntos. E eles são 12 volts, 110 volts, 220 volts, para que você possa usar no carro, no barco ou em qualquer lugar, em casa, levar a sua cerveja, o seu refrigerante geladinho para onde você estiver. Olha só. Olha o tamanho disso aqui, ó. Ele todo acondicionado aqui, ó. Bem gelado mesmo, ó. Aguinha gelada aqui dentro do freezer. Estão ligados, ó. Com bastante espaço para botar bastante cerveja, bastante bebida, para tentar amenizar um pouquinho esse calor grande que tem feito por aí, né? Isso tudo novidade, com apenas uma tomada, uma extensão, você coloca na energia elétrica ou então pluga no carro ali, naquele isqueirinho de 12 volts que você também pode ter na sua embarcação.